Shelly Sprout and Pebble. E aí, mané? Cadê o Pix? Se você fosse um louco, eu ia me explicar mais uma vez, mas eu tenho certeza que você não é um louco, porque eu acabei de falar agorinha. Aí você me quebra, né? Faz aí, Zé. Não, aí você me quebra. Faz aí, moço, que só tem R$3, só R$9. Aí você me quebra. Fala, minha nossa senhora! Meu cu não passa nem uma fileira de dentro, meu parceiro. Quando alguém vem na minha...